Atenção, está no ar o Pop Show. Pop Show, Pop Show, está no ar o Pop Show. Pop, Pop, Pop Show. Pop, Pop, Pop Show. Pop, Pop, Pop Show vai começar. Pop Show, Pop Show, nós com a televisão. Pop Show, Pop Show, é futuro, informação. Está no ar o Pop Show, Pop Show, Pop Show. Está no ar o Pop Show. Meninos. Pop, Pop, Pop Show. Você. Pop, Pop, Pop Show. Pop, Pop, Pop Show. Eu posso assegurar a senhora, eu posso assegurar ao senhor. Tirando o momento que eu tô próximo das minhas filhas, essa é a melhor parte do dia. É de verdade. Pode abrir e mostrar essa tripulação maravilhosa. É isso que eu choro. Eu disse que lá em casa eu tenho duas filhas, mas aqui eu tenho alguns irmãos e algumas irmãs. Isso aí. Eu tenho. Sim, porque a nossa empresa a qual nós trabalhamos, ela é composta por homens e mulheres. Verdade? Você que tá assistindo o nosso programa, o Pop Show, toda sexta-feira, ele cede um lugar, cede um espaço a esse quadro que nós chamamos de CQV Escuta. Eu falo isso na abertura. O meu desejo é que você conheça cada um dos meninos e também o Messias. Caso a resposta seja não, eu vou apresentar cada um deles. Começo ali com o mais danadinho, ele que não gagueja, ele que consegue fazer um programa ao vivo de 3 horas, nem precisa treinar. É Vini Bulhões! Sou eu aqui, seu Pop, tô aqui. Galera, demais, é grande final de semana. É nós no Lambadão, hein? Você curte, Vini? Ha! Só não faço sebo na canela. Só não fede? Só não. Nem vai. Nem vai. Vini danado. Não, arregaçado. Olha, alguns minutos eu já vou apresentar o nosso entrevistado. Eu continuo apresentando a nossa banca, informada também por ele, que tem uma das maiores cabeças pensantes do grande CPA. Cabeça pensante! É nóis, eu quero de cara dar parabéns pro Pedro Henrique, fazendo 11 anos parabéns, hoje. Pedrão. Parabéns, Pedrinho, papai te ama. É nóis, amo mais que arroz que pique. Quer dizer, você tem um gurizão, né? Um gurizão. Olha, ele tem um gurizão. Também. Bruxo, você tem também um gurizão? Tem o pica-pau, tem a perereca e tem a aranha. Ô, Bruxo! Como é que você tá, Bruxo? Tudo bem contigo? Olha, eu tô assim, que um piscar de olhos as coisas mudam, entendeu? E fala que depois é sincero, nem vai Lambadão. Deixa eu perguntar uma coisa. Olha, não fale ainda quem é o nosso entrevistado. Deixa eu me apegar nos meus bichinhos. Viu? Não fale ainda quem é o nosso entrevistado. Ai, já ai. Provou do tempero do nosso entrevistado? Ou várias vezes. Já? Tem uma chácara que perto da Chapada, na Estrada de Chapada, uma chácara boa. Você já foi? Opa! Provou do tempero? Oi! Provou duas vezes? Olha, deixa eu continuar apresentando. Ele vem da internet e é a página de humor com a maior quantidade de curtidas. O maior sucesso em Mato Grosso da internet, chamando que mora logo ali. É nóis, Pop, ao vivo pelo Face mais uma vez. Já estamos ao vivo pelo Face? Já, mais de 40 pessoas aqui, não me entendo. Eu acho isso ótimo, estarmos ao vivo pelo Face, porque possibilita que familiares do nosso convidado, o telespectador cuiabano que por algum motivo está fora de... Tá travando, mas tá indo. Não, mas vai assistir. Além do que, pode assistir também pela internet no nosso site, bandmt.com.br. Ou seja, não tem desculpa. Final de semana chegando, minha amiga, a senhora tem que ter em casa produtos Adorale. Ah, com certeza. Eu Adorale, e vocês? Eu Adorale também, seu Pop. Nossa senhora, quero aproveitar e convidar a senhora que está assistindo e o senhor também. Toda vez que você for à mercearia, ao supermercado próximo da tua casa, procure Adorale. Agora, Vini, se não tiver produtos Adorale, como é que a amiga faz? Pois é, quero falar com você que está assistindo o programa Pop Show e que tem uma mercearia aí no bairro e ainda não está revendendo produtos Adorale. Olha, seu Pop, é só falar com a equipe Adorale através do 9973-9366. Posso repetir? Claro! 9973-9366. A equipe do Fernando da Adorale vai te atender muito bem. Aliás, posso tomar um gole desse suco delicioso? E é gostoso. Tem que sabor? O meu é néctar de uva, uma delícia. Ah, hein? O meu é de laranja, adoro. Meu de uva, uma delícia. Muito bom, muito bom. E qual que é? O seu, Messias? É de laranja, uma delícia. Muito bom. Na verdade, eu gosto mais de uva. Trocaram o meu. Eu preciso ser sincero. Preciso ser sincero. Aqui, quando eu abri o programa, era de uva. Olha que eu falei, é laranja, mas eu gosto igual porque é adorável. É. Ó, brincadeiras à parte. Comandante e toda a tripulação, tá na hora de nós apresentarmos o nosso convidado. Agora tá sim. Na hora de abrir oficialmente, está no ar mais uma edição do CQV. Escuta! Vamos que vamos! Hora de você em casa descobrir quem é o nosso entrevistado, embora pela Band FM nós passamos boa parte da manhã dizendo quem era o nosso entrevistado. Ainda assim, comandante, preciso da sua ajuda para ilustrar a fala de todos nós.
Ricarte de Freitas Júnior. Ele nasceu no dia 17 de janeiro, na cidade de Lages, em Santa Catarina. Filho de Ricarte Oliveiros de Freitas e Dona Iraci Anjos de Freitas. Ele é filho caçula e único homem depois de quatro irmãs, Tânia, Kátia, Dúnia e Mara. E apesar de ter nascido em Santa Catarina, um barriga verde, né? Ainda pequeno, se mudou para Maringá, onde passou sua infância e adolescência. Em 1976, se casou com Ieda Lúcia de Carvalho de Freitas, com quem teve três filhos. Ricarte Neto, Thiago e Camila. Isso sem falar, Xomano, que veio para Mato Grosso em 1983 para montar a Rádio Celeste em Sinop. Em 1986, iniciava a carreira política ajudando a fundar o PL. Foi deputado estadual e também deputado federal. Sua grande paixão são seus netos. Os zoinhos até brilham por Matheus, Ana Beatriz, Arthur, Augusto, Laura e Gustavo. Senhoras e senhores, meninos e meninas, Ricarte de Freitas no CQV, escuta! Aqui está ele, professor, líder. Tudo bem? Tudo bem com o senhor, seu Ricarte? Tudo em paz, é um prazer estar aqui. Pop, que eu... escuta... Hoje o senhor está na nossa roda, hein? O senhor está na nossa roda, hein, professor? Na minha roda. Aliás, eu acho que eu quero dizer aqui, fazer uma correção, porque eu acho que eu vi um programa errado. Por quê? Eu achei que eu vinha um programa errado, porque o convite que eu recebi, quer dizer, e o que foi colocado no Pop Show, trazia lá hoje, vamos revelar quem é e tal, o Ricardo de Freitas. Foi irmão, nossos amigos da Engage. Eu acho que vocês estavam esperando o outro aqui. Aí pra Até porque essa é a grande diferença, o meu é Ricardo, sim, mas com arte. E é isso aí. Mas você sabe que o professor está dizendo é porque agora há pouco houve uma postagem na página, e alguns dos nossos colegas da Engage, alô, Engage, aí eles colocaram lá, Ricardo de Freitas. Aliás, seu Pop, já está corrigido isso. Em tempo. Em tempo, tá aqui no Facebook já. Quem quiser entrar no Facebook do Pop Show, pode entrar aqui e mandar sua pergunta. Imagina o cara chama Ricardo de Freitas. Nessa postagem aqui, ó. Essa postagem aqui que eu tô mostrando. Tá isso. É, aí já tá corrigido, é verdade. Agora está certo. Olha, Ricardo, eu o conheço e muito bem. Sei da tua trajetória, tanto quanto político, quanto líder, quanto radialista e até como quem tem habilidade na culinária. Para quem está nos assistindo em todo Mato Grosso e ao ligar a televisão e perguntar quem é esse senhor aí? Quem é você, Ricarte? Eu sou um apaixonado pela vida, pela família, pelos meus netos. E estou numa missão nova, responsável pela comunicação da Assembleia Legislativa. Depois de ter passado por quatro mandatos, dois de deputado estadual, dois de deputado federal. E que, na verdade, descobriu aqui em Cuiabá, uma cidade que recebe os pau de arara. Opa! Pau rodado. Com um carinho muito especial. Eu acho que isso é fato notório e é um dado interessante para ser colocado, Pop. É que há muitos anos, vou fazer um merchandise aqui. Fica de uma vontade, empresa, professor. A Vetor Pesquisas, que é uma empresa que de muita credibilidade no mercado, nos anos ímpares, de 2003 para cá, ela faz uma pesquisa que oferece a Cuiabá no dia do aniversário, dia 8 de abril. E ela faz uma pesquisa de alta profundidade, fazendo todo o questionamento da cidade, onde avalia tudo, tudo que você possa imaginar até dentro dessa pesquisa. Dona Miriam. Desde a avaliação política, a avaliação dos problemas da cidade e tal. E uma pergunta que é interessante, que vem ao encontro do que eu estou dizendo, que diz o seguinte, o que é que mais chama atenção no Cuiabá? E o que é? É o modo de receber as pessoas. É o jeito cuiabano de receber. Bom, o senhor agora há pouco eu falava de Lages. Sim. Qual foi o primeiro motivo que o fez vir para o Mato Grosso? Eu quero dizer o seguinte, lugar de nascer a gente não pode escolher, mas a gente pode escolher o lugar de viver. Boa, Ricardo. E eu escolhi com minha mulher e meus filhos morar aqui em Cuiabá. Tem uma filha que mora em São José dos Campos, mas estão aqui, tem um filho que é o neto, com seus quatro cozinha netos. Cozinha bem teu filho, dizem, né? Dizem, o risoto dele. Risoto. Já provei o risoto que ele fez e mandou pelo Didi. Uma delícia. É uma comida boa mesmo, viu? Mas é meio complicado assim esse negócio do risoto, né? Porque por quê? É muita badalação, muita puxação de saco. Não é fato. Mas consegue. Ô, professor, o senhor veio pro Mato Grosso já casado? Vim casado. Quando eu vim já tinha os três filhos. Eu vim para Sinop em 83 para montar a Rádio Celeste. A rádio do qual eu me tornei sócio depois,
e resolvi transferir minha vida para lá. Onde... De Lages direto para Sinop? Não. Lages, Maringá. Ok. Maringá, passei a minha vida, eu fui com 2 anos para Maringá. Minha infância toda em Maringá, lá conheci minha mulher. Lá nós se olhamos, se gostamos, se casamos. E estamos até hoje, são 40 anos de casamento. Que beleza. E depois surgiu a oportunidade de eu vir fazer a montagem da Rádio Celeste, porque eu tinha uma rádio numa outra cidade, no interior do estado, do Paraná. E quando vim aqui, me encantei, porque Sinop era uma cidade bonita naquela época. Você imagina assim, 1983. Poxa, com todo respeito, com todo respeito a quem nos assiste em Sinop agora, nós estamos sendo vistos em Sinop nesse momento. O senhor falou brincando, né? Sinop é uma cidade encantadora, 83. Não tinha água, não tinha luz, caramba, não tinha asfalto, não tinha nada. Você tinha um ônibus do Expresso Maringá, que em épocas de estrada meio complicada. Olha isso, porque hoje Sinop é uma referência. Você do Nortão. Tinha verdade. Uma viagem de 27 horas. Caramba! Na época da chuva, a cidade era abastecida pelos búfalos da FAB. E Sinop é uma mesa como essa que está aqui, de vocês. Nossa, uma cidade senhora. Plana, muito plana. E como ali era uma clareira no meio da floresta, era exatamente isso, uma clareira no meio da floresta. Aquilo ali, as pessoas não descobriam, na época não sabiam, como fazer, quer dizer, não se conhecia. E o lençol freático, muito próximo da superfície. E a cidade foi crescendo, foi ocupada e tal, e você começava a fazer aqueles pequenos mini poços artesianos para cada casa, porque não tinha água. E na época da chuva, a água do lençol freático subia, misturava com a água da fossa, era uma merda só, quer dizer. Então, realmente, não tinha... Ô, seu Ricardo. Ainda tinha isso. Só uma curiosidade, não tinha quase nada, mas pelo menos cerveja gelada tinha nessa época lá. Cerveja lá tinha no bar da tia. Aí. Lá tinha o Zé da Onça, que era o personagem. Zé da Onça. Zé da Onça. Deve ser. Que era por que esse apelido? É porque ele bebe muita água. É. E o Zé da Onça era uma figura fantástica. Dessas figuras folclóricas, como aqui tem o Zé Bolovô e tal. Lá tinha o Zé da Onça. Mas Sinop era uma cidade que encantava, que me encantou à época, porque embora não tivesse nada disso, havia uma enormidade de caminhões que chegavam quase que diariamente com famílias que vinham do sul. E aquilo você via gente desembarcando, desembarcando, desembarcando. E o que que acontecia? Você via que as pessoas desciam, olhavam para aquilo que não tinha nada, mas tinha uma expressão no olhar, Pop, de esperança, e cada um que vinha, vinha com a certeza, aqui é um novo Eldorado, aqui vai ser o grande lugar das nossas vidas. E Sinop se transformou, e eu tenho muito orgulho disso, de ter participado dessa construção, lá uma das mais belas cidades do Brasil. Quanto tempo o senhor ficou lá? Eu fiquei lá no período de 83 até 1991, quando eu vim para cá como deputado estadual. Então o senhor entrou na política já em Sinop? Lá em Sinop. Foi em Sinop quem te deu boa parte dos votos? Eu concorri, você citou aí, deputado estadual em 86, perdi a eleição. E aí depois resolvi continuar e em 90 tive sucesso. Em 94 reelegi-me deputado estadual. 98 fui a federal, fui eleito, e 2002 foi a minha reeleição. Aí resolvi, agora cuidar de neto. Então, essa a próxima pergunta, professor, até porque o senhor recuou da linha de frente da política, mas o senhor sempre esteve atuando na política, seja em forma de conselheiro e dos bons, eu presenciei, seja no backstage. Qual o motivo principal fez sair da linha de frente da política? Porque eu acho, algumas coisas acontecem, quer dizer, primeiro você entra... A política só tem uma porta de entrada, ela não tem porta de saída. Você, quando entra, você entra pelo voto. E quando você sai, é pela falta dele. Pela falta dele. Certo. Só tem um jeito. É verdade, é verdade. E quando houve a falta do voto para mim, na eleição de 2006, eu falei, bom, peraí, então, se desta vez não é para continuar, vamos buscar outras coisas a fazer. Até porque sempre a fila anda. Tem gente chegando, tem gente andando, tem turma nova. E o que a gente vê é o seguinte, e que aí eu lamento muito, é que, de uma maneira geral, a qualidade do Congresso Nacional
ela tem deixado muito a desejar. É, mas isso Ulisses Guimarães já dizia, quando da Constituinte, quando houve a entrega da Constituinte ao povo brasileiro, ele já dizia, alguém perguntou-lhe, e aí, esse Congresso não deixou a desejar na Constituinte? Ele falou, vocês vão ver o que vem aí pela frente. E a gente está vendo agora. E a gente está vendo que realmente tem algumas coisas... Principalmente nesse último episódio, onde parte da população conheceu o deputado que está lá há 40 anos, William. 40 anos. E ele entrou pela parte da frente com um voto, mas 40 anos está lá. Obviamente que ele é partícipe do caos muito mais de quem está na política há 4 anos, há 5 anos. Exato. Né? Mas eu acho que isso é bíblico, né? Sim. Há um tempo para cada coisa debaixo do céu. E meu tempo agora não é mais agora, é olhar a política de fora com os olhos de quem já esteve dentro. E habilidade, porque hoje o senhor ocupa uma função, o senhor é secretário de comunicação da Assembleia, e lá são 24 deputados. São 24 deputados, são 24 cabeças pensantes completamente de forma diferente. E essa habilidade, essa experiência que o senhor adquiriu lá atrás na política, eu posso imaginar que hoje o senhor coloca em prática na Secretaria de Comunicação. Com certeza. Porque tem que ter habilidade, paciência e todas as outras qualidades. Pop, ali é um negócio... Eu não diria complicado, até porque eu gosto muito do que faço, mas ali é um negócio interessante porque ali não são 24 deputados, são 24 entidades. Então, primeiro, eu sou funcionário de 24 patrões. É verdade. Certo? É isso mesmo. Porque a minha responsabilidade é procurar melhorar a imagem da casa e de todos os deputados, os 24 parlamentares. E por que eu digo que são 24 entidades? Porque as pessoas não têm exatamente, às vezes, a dimensão do que significa alguém ser um em 24 num estado. Como é o caso de você, que foi vereador, por exemplo, do que é ser um em 21 na capital. Então, a pessoa que é levada pelo voto a algum cargo em que ele disputou, essa pessoa tem todo o direito de se sentir... orgulhosa, se sentir valorizada, se sentir respeitada, porque ela passou por um processo que muitos criticam, mas poucos têm a coragem de encarar. Boa, professor. Que é um voto, que é para ele ir em frente. Porque o cara, não, porque aquele cara fez isso, mas então, por que você não vai lá? Exatamente. Põe a cara lá, vai lá. Até para fila andar. Entende? Então, eu me lembro bem do professor Álvaro Valle, quando me filiei ao PL a primeira vez, o professor Álvaro Valle, que foi um dos maiores educadores desse país, e ele dizia que está na hora, e eu faço dele, as palavras dele naquela época disso, estou falando de 85, por aí, quando ele disse assim, está na hora das pessoas de bem terem a coragem, a audácia dos aventureiros. Porque você está vendo a cada dia que menos pessoas têm vontade de encarar ocupar cargo público. Verdade. Porque tudo, você tem hoje todo mundo se fiscalizando, todo mundo, o processo, cada um vê no jornal do dia, é delação, é denúncia. Quer dizer, então, de repente, você vive, a gente vive hoje num denuncismo muito grande, isso é uma situação de desconforto para quem está de fora e quer entrar. Que o cara começa a parar para pensar, bem, eu vou entrar. Vou me queimar? Vou me expor? Como é que vai ficar a minha vida? Quer dizer, você quando passa por constrangimentos, e eu passei, você começa a pensar, será que vale a pena? Mas professor, me permita, só não vai passar por constrangimento quem ficar no lugar, quem não se atrever a dar um passo. Não tem, você não tem como estar na vida pública e não contrariar interesse. Também acho, até porque toda unanimidade é burra. Então mas isso aí tira um pouco do brilho e daquela vontade que as pessoas teriam de dizer assim, eu vou encarar porque eu vou fazer melhor. Mas não deveria, né, professor? Não deveria. Não o ideal deveria. É exatamente isso. Foi não o que eu acabei de dizer. O senhor não está aqui para nós fazermos média. O senhor está aqui porque contribuiu com esse estado. E eu não estou utilizando essa palavra para deixá-lo alegre. Nós não vamos trazer um convidado ao qual quem vai assistir, ele não prestou nenhum tipo de serviço. Fez um desserviço. Então, o senhor está aqui e tem que servir, inclusive, de inspiração para quem quer entrar na política e dizer, poxa, então eu posso fazer a minha parte. Se não, só picareta mesmo. Eu li alguma vez, professor, que dizia assim, que não é a política que transforma o candidato em ladrão. É o voto que transforma ladrão em político. E é verdade. É um negócio.
E é bem isso. Mas eu preciso pedir outra pausa pro senhor, porque esse é o objetivo. Preciso fazer a fila andar. Cada um dos meninos, e o bruxo também, tem um envelope. Um, dois, três e quatro. Dentro de cada um deles, do Xomano, do bruxo, do cabeça e do Vini, tem perguntas. Qual o senhor quer responder primeiro? Um a quatro. Quatro que é caixão? Pode ser. Quatro é o quê? No truco diz que é caixão. O senhor joga truco? O senhor joga truco? Eu já joguei mais. Entendeu? Cacheta, já perdi uns risquinhos bons. Seu Ricate, na sua opinião, qual foi o melhor e o pior governador de Mato Grosso? Primeiro, o melhor, na sua opinião, de toda a história. Olha, eu vivi momentos, quer dizer, quando eu cheguei a Mato Grosso, eu não tinha noção exatamente de política, não fazia parte da minha vida. O único compromisso que eu fiz com a minha mulher para trazer a família para cá foi de que eu não entraria na política. Vocês imaginem como é que era a coisa lá em casa. Quer dizer, mas convivi, eu acho que você, é difícil você falar assim, ou melhor, ou o pior. Porque todos eles fizeram, todos eles realizaram. Quer dizer, quando eu cheguei, Júlio Campos era governador. E Júlio Campos deixou um legado para esse estado enorme, que foi a BR-63, quer dizer, que isso ninguém pode deixar de reconhecer. Que naquele tempo, com os recursos que havia, com a comunicação como é que era, foi um belíssimo governo. Se você for então seria ele? Não, foi um grande governador. Nós precisamos te apertar, professor. Nós precisamos te apertar. Quem foi o melhor e quem foi o pior, professor? E aí você tem depois. Eu acho que o Dante fez uma revolução nesse estado. O Dante pegou e fez o famoso Casa Arrumada, que deu uma outra história para o estado de Mato Grosso. E eu tenho a impressão que eu colocaria o Dante como uma figura que transformou realmente... E conseguiu o grande mérito de vender Dante e Júlio, então. Dante e Júlio. Eu estou fazendo essa intromissão de propósito, líder, porque eu preciso extrair do senhor o máximo de respostas. Então, o senhor colocaria como a pergunta do Vini, como os bons governantes do nosso estado, o Dante de Oliveira e Júlio Campos. A pergunta mudou. Você perguntou se assim, bons governantes é uma coisa. Não. Vini, repete de novo a pergunta. O melhor e o pior. O melhor e o pior. Não é bons governantes. Eu disse que não, todos não. Eles então a falha foi minha. Então eu estou colocando aqui o melhor, o senhor foi... Mas se eu tiver que fazer essa análise desse jeito, dentro do que eu quero colocar aqui, já coloquei, que eu acho que houve bom, eu diria que na minha avaliação o melhor governador foi, sem dúvida nenhuma, Dante de Oliveira. E o pior? No meu entendimento, Blair Macha. Mas é o entendimento do senhor mesmo que nós queremos saber. Olha, nós, vocês ficaram em silêncio? Vocês ficaram em silêncio? Vocês levaram o susto, não esperava que ele fosse falar? Não, o cara é professor. Mas ele vivenciou, ele teve mandato, hoje ele está na política, ele tem todo o know-how para estar dizendo. Óbvio que sim. Agora, eu vou dizer uma coisa aqui, quem está assistindo também tem uma solução boa. Às vezes o amigo está ali, ele vai fazer a foto, lá vai a mãozinha na boca. Ele acha, verdade, Vini, que o implante dentário, ele vai ficar sem poder trabalhar, ele não vai ter vida social. Acha, não é nada que é disso. Caro demais e nem fez uma avaliação para saber quanto custa e como funciona, né, seu Pop? Agora, para você que está assistindo agora, você quer ver, escuta aqui com o seu Ricate de Freitas, olha que super dica. Quem ligar hoje, seu Pop, mas hoje, agora, pegar o telefone, as 10 primeiras pessoas que ligarem no telefone, 2129-6006, vou repetir, seu Pop, 2129-6006, vai ter um super atendimento da Oral Sim. Ela que entende tudo. É a número um em implantes dentários no Brasil. Pode e deve. Eu tenho certeza que o senhor vai ser bem atendido. A diferença de entrevistar um radialista é que ele até ajuda na merchan. Poxa, né? Essa é a diferença. Ó, nós vamos pro nosso primeiro intervalo. Nós voltamos. Puxa, com... graças a Deus tem intervalo. E voltamos com Você Quer Ver? Escuta! Muito bem, DJ Jairo, morcegão do Pé da 90. Estamos de volta, estamos de volta. E vocês riem, Cuiabá é normal colocar apelido nos outros. Cuiabá é normal, Messias Bruxo, Xomano, Cabeça, Vini, Sincero. É todo mundo. Sincero? Todo mundo no Pé da 90 chama o cara de morcegão agora. Sincero? Olha só, nós estamos recebendo hoje Ricardo de Freitas, é o nosso entrevistado. Ricardo de Freitas é ex-deputado estadual, federal, radialista dos bons. E ele é secretário de comunicação da Assembleia Legislativa. Aqui no roteiro pede a transferir a palavra a você, Cabeça. Gostaria que você tivesse muita habilidade com o meu amigo Ricardo de Freitas.
É que eu andei fuçando na internet aí e achei um vídeo do seu Ricardo dando uma receita num programa nacional. O senhor é ativo na internet, na rede social ou não? Muito. Mas o senhor que responde ou tem assessoria? Não, sou eu mesmo. O senhor mesmo. Então vamos ver esse vídeo. Ele faz o que no vídeo? Dá uma receita. Ah, o senhor dá receita na internet? Não, eu faço consultório sentimental, dependendo. Coloca no ar, vai, coloca no ar. Deixa eu ver aí. Hoje o deputado-chefe vai preparar um delicioso peixe cubano. Uma receita de família que o nobre chefe deputado executa com maestria e agora vai revelar o segredo para vocês. Poxa, me ensinou, cara. Olha lá. Caramba. Fiz uma ventrecha de pacu com uma couve delícia. E uns tomatinhos assim salteados. Ai, peitinho suculento. Ah, é ele lá falando? Ficou lindo. Você gostou do ponto? Aff, até choro, guri. Ficou igualzinho como aprendi com a minha família. Você cozinhou o robalo num ponto muito bom. Muito bom o ragu, esse confit, espinafres, esses espinafres branqueados. Muito bom o confit de tomate. Muito bem, você trabalhou muito bem. Úmido, suculento. Falta um pouco a Paola pelo menos aprovou, né? É, o senhor conhece, né? Pode voltar. Foi ele quem fez, tá? Se o senhor quiser processar, dou todas as informações. Agora, mesmo brincando, o senhor gosta da culinária, né? Gosto, gosto muito. Aliás, foi algumas coisas eu só pude descobrir o prazer depois que terminaram os mandatos. Então, foi a hora que eu saí boa da vida política. Cozinhar, por exemplo, foi uma das coisas que eu descobri, porque eu não tinha noção. É uma terapia, e outra, né, coisa que aí meu filho, que foi o responsável, foi gostar de pescaria. Então, de vez em quando, eu vou fazer uma pescaria. Terapia, tá? Né, professor? Só terapia. Bom. Olha só, nós temos aqui algumas sequências. Ô, Denis, perdão, eu vou até... Vou pular aqui, vou dar um advance, porque eu preciso mostrar todos esses VTs aos quais você cuidou durante a semana. Então pede ao comandante para já colocar no ar um desses VTs, o que está na sequência, o primeiro, que eu quero mostrar ao professor Ricardo. Por gentileza, comandante, põe no ar. Minha amizade com o Ricardo tem uma origem interessante. O Ricardo me foi apresentado por uns amigos de fora, não mato-grossenso até, mas que desses que ficam orbitando no jogo da política, interesses empresariais e tal. E por alguma razão, o Ricardo passou a frequentar muito a minha pizzaria. As pessoas perguntam quando é que ele vem a Brasília, quando vem fazem festa. Ricardo é uma pessoa muito querida no nosso ciclo aqui hoje. Eu quero mandar a ele um cumprimento. Não só meu, mas dos amigos em comum que temos aqui. Não esqueça dos amigos em Brasília, viu, Ricardo? Um grande abraço para você. Ô, Ricardo, estamos falando aqui de Joinville para você, para falar da nossa amizade. Então vai daqui um abraço para você, meu amigo. Do Chico, da Lígia e dos nossos filhos daqui. Oi, Ricardo. Que saudade de você, meu amigo. Meu amigo e meu vizinho. Uma pessoa muito boa, uma pessoa humilde. Uma pessoa que fez muito por Sinop, minha cidade, quando deputado. Um beijo bem grande para você, que Deus te abençoe, te ilumine você e sua família. E eu amo vocês todos, tá? Fica com Deus, meu querido. Ricardo, vai daqui um grande abraço para você, os nossos cumprimentos, por tudo que tu tens desenvolvido de bom. Nós sabemos que tu és uma pessoa muito competente. Desejamos que tu e a tua família toda sejam muito felizes. E parabéns pela homenagem que estão prestando. Ah, um abraço, querido. Formalidade de estar gravando dentro do carro, eu não poderia perder a chance de deixar um abraço para você, Ricardo, para sua família. E, de qualquer maneira, Bestão, eu queria deixar aqui o meu abraço bem grande. E certamente esse você vai explicar aí também por que eu estou te chamando de Bestão. Um grande abraço, prazer ser seu amigo. E também para você, Ieda, um abraço meu e da Aredinha. E também para o Neto, Thiago e Camila. Um grande abraço. Olá, Pop. Obrigado pela oportunidade que você está me dando no seu programa de falar um pouco dessa amizade verdadeira com o Ricardo desde 1983, quando da implantação da Rádio Celeste. Aliás, foi por incentivo dele que eu entrei na política. E isso proporcionou 5 mandatos.
O Ricardo foi um bom deputado estadual, um bom deputado federal. Verdade. O Ricardo foi uma pessoa respeitada junto ao governo federal e ainda em 85, 90, ele articulou junto à Eletronorte no apoio do relatório de impacto do meio ambiente da usina de Manso para levar o linhão, a energia para o norte do estado. Então, um grande abraço a você, Ricardo. Minha admiração e meu respeito, compadre. Quem sabe são dos únicos que te conheça verdadeiramente gordo. Um grande abraço, felicidades e um prazer de poder falar de você, porque você amigo é um companheiro. É amigo de rua casa. Oi, Ricardo. Te pegaram aí, hein, meu amigo? Pois é, há quanto tempo, hein? Quanto tempo de amizade? Você se lembra quando é que nós nos conhecemos? Foi na Avenida Brasil, esquina com Getúlio Vargas. Um dia à noite, conversando, você de repente arrancou o chinelo do pé e saiu matando formiga na parede. Eu me falei, cara mais louco. E o pior, descobri que tínhamos o mesmo sobrenome. Você se lembra do Búfalo? O corcelzinho que você tinha? Por que será que ele andava tanto na Avenida Tiradentes, hein? Eu sei, porque ele rodava aquela Tiradentes. Aquela minha amiga Ieda. Explica aí, Carte. Um beijo, tchau. E aí, meu amigo, tudo bem? Lembra daquela muito história bom, hein, de chapada? Que você, sozinho, no discurso, conseguiu transferir uma convenção do Lago, tomou a vaga de Cuiabá e de Rondonópolis para Sinop? Conta essa história. Escritório bom, hein? Escritório bom aquele lá, hein? Muito bom mesmo. E aí, professor? Esses olhinhos aí cheios de brilho aí. A gente assiste sempre esses programas assim e acha que com a gente nunca vai. E ali apareceram pessoas que eu poderia imaginar um milhão delas. Mas achar o Vício lá em Maringá, o Gerson em Biratã. Pegar... O Bestão não, ele tá aqui. É mais fácil de imaginar. Mas pegar o Chico lá em Joinville, Chico é um amigo de... São quase todos eles ali, todos nós, só mesmo, amigos de mais de 40 anos. Então, eu pude dizer para os meus filhos ao longo da vida que a amizade era algo muito importante. Que... Amizade, em determinados momentos, ela se sobrepõe ao parentesco. Porque eu sempre disse a ele o seguinte, amigo a gente escolhe, parente não. Então, embora você tenha belos parentes, sempre é uma coisa interessante, mas nem sempre parente é família. E os amigos sempre são família. E deu para perceber ali, até pela reação dos olhos do senhor, e os olhos falam o que às vezes... a gente não ouve pela boca. E dá para perceber o quanto o senhor se emocionou e o quanto gosta. E o senhor já foi da vitória à derrota, então o senhor sabe valorizar quem é que continua junto. Professor, eu preciso fazer a fila andar e antes preciso convidar quem está nos assistindo. Hoje é um dia de delícia no Pantanal Shopping, né, cabeça? Isso é isso, menino? Começa hoje no Pantanal Shopping o primeiro festival de food bike. Bom demais. O que é o food bike, gente? Explica. Food bike é uma maneira prática e sustentável de levar pratos deliciosos ao encontro do consumidor. Legal. Lá você vai encontrar tortas, empadas, doces, cachorro quente, brigadeiro, torrada, tudo uma delícia. Bom demais. Então, venha pro Pantanal Shoppings no dia 20, 21 e 22 de maio, no segundo piso. Pantanal Shoppings sempre trazendo novidades para você. Eu vou acelerar, porque eu não vou deixar para trás nenhum dos VTs. Não pode, vou deixar para trás nenhuma das perguntas. O quê? O senhor não viu nada. O senhor não viu nada. Olha, eu vou pro intervalo e volto. Intervalo. Vai logo. Já prepara aquele vídeo lá de que ele vai chegar. De volta. De volta com o CQV Escuta para todo o nosso Mato Grosso. Muito obrigado você que nos assiste aqui em Sinop. Você que tem aí boas recordações do Ricardo de Freitas. Você que nos assiste em Rondonópolis, Lucas do Rio Verde, Sapezal. Tangará da Serra. Mimoso. Hã? Mimoso. Não? Alto Coité. Você viu que o meu silêncio... Aí, ó, a reação do nosso entrevistado. O pessoal tá assistindo até na televisão. Olha só, tripulação. Ô, bruxo.
Eu tenho mais um VT a chamar, e aí nós voltamos ao roteiro, porque esses VTs têm alguns depoimentos ou algumas matérias que o Ricardo de Freitas precisa ver. O que, que é isso que você segura aí? Esse aqui é o meu pica-pau. O que que dá a mistura de quero-quero com pica-pau? Quero. Vamos chamar, vamos chamar. Vai, coloca aí, deixa eu ver, vai, deixa eu ver. Deixa eu ver o VT, vai, vai. Olha lá, deputado. É um prazer imenso. Foram para a Alemanha. Poder participar desse seu dia. Essa linda homenagem de reconhecimento, de gratidão ao teu caminho trilhado. Um grande beijo nesse teu coração, que é muito, muito grande. Um beijo a você. Fico feliz de Mato Grosso devolver um pouquinho de tudo aquilo que você fez até hoje. Um beijo, meu amor. Oi, Ricardo. Você, hein? Foi criado no meio de quatro mulheres, mas sempre foi muito amado. E quero te dizer, eu sei que uma é preferida, outra é predileta, outra é mais querida. Eu não sei direito a ordem dos fatores, mas quero te dizer uma coisa. Independente de qual eu seja, eu sei que eu moro no seu coração e você mora no meu. Eu te amo muito. Beijo. Filho querido, mais novo da família, sempre trouxe muita alegria para a nossa casa. Sempre foi muito levado, mas era amigo dos amigos. Você se lembra, meu irmão, daquele almoço que você chegou atrasado, levou uma enorme de uma bronca? Daí a pouco bate uma senhora à porta com uma cesta de frutas. Ela veio trazer frutas para você, porque nunca vi um menino tão bem educado que parou na rua para ajudá-la a arrumar o carro. Eu te amo muito. Tio Catinho, como é bom estar aqui. Você tem inúmeras histórias para contar da nossa convivência junto, tio. Mas uma que me marcou muito foi você me chamar a todo momento de Dona Iraci, minha saudosa avó, minha madrinha, e que tinha um coração maior que ela, e que todas as vezes que eu trabalhei como assessor parlamentar do senhor aqui no Nortão, eu tentava ajudar uma pessoa, você brincava comigo no telefone e falava: Dona Iraci, olha lá, calma lá, enfim. Mas tio, eu quero dizer que eu tenho muito orgulho de ser seu sobrinho. Estou mandando um beijo bem grande pro senhor. E olha, nós te amamos muito. Beijo no coração. Tchau, querido. Saudade, senhor. Merecida homenagem. Beijo, tio. Parabéns. Eu recebi um convite para fazer parte de uma turma que sonhava em fazer uma Sinop melhor. Era chamada Turma da Kombi. Lá, eu fui recebido pelo Ricardo, que me recebeu como um filho. Me orientou como se fosse meu pai e me tratou e confiou em mim como meu irmão. Eu sempre vi ele lutando com duas armas, com a energia e com a verdade. Nós fizemos muita coisa juntos. Lutamos juntos, erramos juntos, acertamos juntos, mas o mais importante é que nós aprendemos e crescemos muito, juntos. Tio Catinho, torço muito por você, peço que Deus te abençoe e te ilumine, e sou muito grato por tudo que você me ensinou. De coração, Pi, o favorito. Tio Catinho. Não vou perguntar Gatinho. Nada, só estou olhando para o senhor. Tio Gatinho. E aí, o que passa na cabeça? Um filme. Valeu a pena, né? Pô, valeu o mês, o ano. Porque a gente tem a oportunidade ao longo da vida de conviver com toda a sorte de pessoas. E você se aproxima mais de algumas, de outras nem tanto. E eu me lembro bem que isso me transporta a um livro do padre João Morrana, que ele conta a história que ele se sentou um dia numa viagem de trem na frente de duas senhoras. E ele começou a prestar atenção na conversa delas. E uma dizia para a outra: olha, eu só vou ser feliz porque a minha filha está grávida
e se a criança nascer bem, se for uma criança perfeita. E aí ele deu asas à imaginação e começa a contar e falar, imaginar, que nasceria bem e aí seria, se ela fosse perfeita, depois que ela tivesse uma saúde boa, que entrasse na escola, que fosse, passasse no vestibular, que achasse um bom marido, que se casasse e que a felicidade mesmo seria quando viesse o primeiro neto e tal. E aí ele começa a parar para pensar o que eu tive a oportunidade de ver nesses filmes todos ao longo da vida. Que a felicidade não é uma estação a que se atinge, a que se chega, mas é uma maneira de viajar. E eu com isso eu fico vendo que eu embarquei no trem certo. Que isso, hein? Que isso, professor? Belas palavras, belas palavras. Ó, eu antes de chamar mais um intervalo, Vini, você tem algum recado a dar para quem gosta de uma corrida, de uma prática esportiva? Só avisando o seu Pop que amanhã, dia 21 de maio, tem Top Show Run. Eu já me preparei, o senhor se preparou, né? Amanhã é o dia 21, né, Vini? Amanhã. Isso. Tá preparado para uns 10, preparado para assistir. Então amanhã a gente se vê lá, viu, gente? Top Show Run. Deixa eu ver, comandante, faz um convite aí. Vai. Temos um convite. Band FM apresenta Top Show Run. Dia 21 de maio, sábado. Corrida noturna com largada e chegada no Parque Tianaí. Muito mais que uma corrida, uma festa. Esporte e diversão em uma só prova. Top Show Run, 21 de maio. Inscrições na Casa de Festas e no site Minhas Inscrições. Informações 65-8445-1856. Ótima prática esportiva para quem é adepto, bruxo, aqui da bancada é o único que faz esse tipo de corrida. 20K. 20K, você aguenta mais. Eu vou pro intervalo e já volto. Ricardo de Freitas, você quer ver? Escuta! Mas embora. Você aguenta. 10K, 20K. Quem, Messias? Messias é mais atlético aquele pai, rebolando. Ele vai lá no passado. Rapaz, vocês pegam no pé do bruxo? É porque ele depilou. Bruxo é queridão. De todos vocês, quem já provou o tempero do Ricardo? Ninguém, o bruxo. O bruxo. Tá? Tem o que ver. Olha só, meninos, até para que não fique nada do nosso roteiro para trás, eu, comandante, nessa volta do quarto bloco, eu falo aqui pro Ricardo que tem VT, ele mais um? Que isso? Mas eu tenho certeza que de todos esses aí ele tá gostando, até como já demonstrou aqui. E os que vêm agora, Ave Maria, até chora. Bota no vídeo, rapaz, eu sei o que eu tô dizendo, vai lá. Pô, falar do sogrão é um privilégio, essa pessoa que sempre me acolheu. Muito obrigado por me aceitar aí na família e a gente continua junto. Um grande abraço, pode deixar que eu cuido aqui dos netos e da filha. Um abração, sogrão. Tchau, tchau. Eu era recém-casada e morava em Ribeirão Preto. Ia ser meu aniversário e meu pai foi me visitar. Me levou um presente, que na verdade não era muito pra mim. Era um vestidinho de bebê, coisa linda. Mas eu não tinha nem pretensões de engravidar. Ai, que é isso? Ah, é pra Laurinha que vai nascer. Pai, eu não tô grávida, não vou engravidar agora. Mas enfim, um ano depois eu engravidei, veio a Laurinha e todos ficaram muito felizes. Meu pai, que sempre disse que não seria um avô babão, ficou muito babão, apaixonado pelos netos. Hoje fica triste se a casa não tem netos e vai viajar, o neto não vão junto. E com certeza, você foi um pai maravilhoso e tem sido um avô melhor ainda. Nós te amamos muito. Um beijo. Amo você, gosto tanto de você. Agora vai no coração do vovô. Faz sentir feliz. Amo você. Amo você, vovô. Vovô, é filha de Augusto, dá oi e fala alô pro vovô. Oi. Oi, vovô. Manda beijo pro vovô, Guti. Olha, de suspensório. Guti. E de suspensório igual vovô. Manda beijo pro vovô. Manda beijo pro vovô, Guti. Manda beijo. Vô, eu te amo, sempre te amei, e te amei por amor, gratidão e muitas outras coisas que eu acho que você deve saber. É porque você deixa a gente mexer no seu iPad, você é amor, você tenha muito amor com a gente,
se rola, também se rola umas briguinhas de vez em quando, você consegue tudo, fica numa boa. Depois você faz a gente ficar mais calmo. Quer dizer, dormir eu não posso nem falar, mas assim foi muito legal receber o que eu tô sentindo. Que figura! Ei, pai, pegaram você, hein? Mas a sua homenagem é mais do que merecida. Por você ser essa pessoa cativante, seu amigo dos amigos, ser esse homem que tanto fez por esse estado, que tanto fez por todos nós, tanto lá de casa, quanto as pessoas próximas, enfim, todos. Obrigado por ser esse pai maravilhoso, por ser esse vô maravilhoso que você é. Um grande beijo e eu te amo. Vovô é lindo, maravilhoso, ele faz um jeletinho e é muito bonito. Namastê, paizão. Como todo mundo está aqui para contar a história, eu vou contar a história sua. Você, pai espetacular, acima de tudo, vozão. Eu sei que eu estou longe, mas oportunidade legal de estar aqui te vendo e dizer que está tudo bem, estou muito feliz, feliz de te ver bem, feliz de estar sabendo que você está fazendo o que você gosta. E simplesmente dizer que te amo, paizão. Muita saudade. Beijo. Pô, vocês judiaram. Vocês judiaram do líder, pô. Vocês judiaram, pô. Agora vocês judiaram, pô. É, caiu uma lágrima aqui. Qual é a próxima pergunta aí? Judiaram do senhor agora? Não, eles pegaram os seis netos. Certo? Os três filhos. O genro. Por sinal, eu adoro também. Adoro, adoro ver os entrevistados assim. É, porque pra gente tentar fazer um programa bem, lá atrás houve quem nos ensinasse que é pra chegar no coração do entrevistado. E quando a gente percebe que o entrevistado se emociona, se entrega, como o senhor aí tá externando sentimentos, é uma delícia, né, menino? Coisa linda, é uma delícia. Demais. Ainda bem que acabou o depoimento, ainda bem que acabaram os VTs. Pode relaxar, tranquilo. Só tenho mais um. Eu preciso registrar a Dúnia, não sei se eu estou pronunciando da forma correta. Dúnia. A Dúnia foi a única das irmãs que não conseguiu mandar vídeo para o senhor, tá? Mas ela mandou todo tipo de abraço, de bons sentimentos. É verdade, não estou brincando com o senhor, para mostrar o vídeo dela. A Dúnia é minha segunda irmã. A Tânia é mais isso. Velha, a Dúnia é a segunda. Eu precisava fazer isso. Calma, ela, calma. Ela é poeta, só quero dizer quem é a Dúnia. Ok. Já que ela não mandou o vídeo. Eu permito. É uma poeta, é uma figura maravilhosa e todos que a conhecem se encantam com o seu carisma. Ok. Acabou o VT. Fazer, ficar judiando o sentimento do senhor. É verdade. Só mais esse, comandante. Coloca no ar aí, vai. Vai, vai. Bom, quem nos conhece sempre diz que a gente tem muita história, que nós somos uma família que tem muitas histórias para contar. E eu digo que nós somos muito abençoados. Nós casamos dia 31 de janeiro de 1976 e somos abençoados porque acho que começou por aí. Foram três padres que realizaram o nosso casamento e Deus foi muito bondoso conosco. Nos deu três filhos maravilhosos que souberam escolher o meu genro e a minha nora e que formaram uma família maravilhosa também, eles, e nos deram seis netos, que são nossa alegria hoje. E pensar, amor, que a gente queria começar uma vida com uma quitanda e chegamos onde chegamos. E a nossa conquista maior não foram bens materiais, que nunca foi o nosso objetivo principal. A gente sempre valorizou muito os princípios, e começando pela família e por amigos. Então, amor, eu já escrevi um livro contando a nossa história e hoje tá aí, a Band fazendo essa homenagem. Vou ficar em silêncio. Essa é a primeira dama dele, é quem conhece ele na alegria, é quem esteve do lado dele nos momentos tristes. Eu não tenho dúvida disso. E essa história da quitanda é... É, realmente, é... Passa, emocionante. Passa boa, bruxo. Não deixa de ser, né? Passa um filme na cabeça do senhor.
Hoje, o senhor e a sua esposa têm filhos já encaminhados, cada um. Apareceu um dos filhos do senhor em Londres, o neto já é um rapaz aí do bem. Eu penso que a maior satisfação do pai e da mãe é ver os filhos encaminhados. E é verdade, essa história é fantástica, das muitas que nós temos ao longo desses... São mais de 40, né? 40 de casado. É quase meio século. Poxa! E a Ieda sempre foi, que eu a chamo de Dona Maria, sempre foi a figura que... Foi, na verdade, sempre o porto seguro de toda a família. Imagino. Ela é a responsável por tudo isso. Não fosse ela da forma que é e da forma que conduziu e que conduz, com certeza teria explodido, teria... Nós não teríamos a felicidade que temos hoje. E só para ilustrar essa história que ela citou da quitanda, a gente estava querendo casar e dizia assim, preciso trabalhar, preciso fazer alguma coisa e tal, porque eu lecionava em cursinho. Aí eu falei, vamos montar uma quitanda? E esse foi o negócio, que no fim não montamos. E graças a Deus a gente olha para trás e foi uma vida que valeu a pena. Professor, eu tenho 2 minutos. Eu vou entregar, repartir 50-50. Um é do senhor para dizer, valeu a pena vir hoje no Você Quer Ver Escuta? Valeu muito a pena. Eu não tinha noção do que era, quer dizer, eu sabia que vocês iam plantar comigo... Porque você recebe sinais, né? A gente tem radar. Você recebe sinais, sinalização. De repente, por exemplo, Pedrinho me liga hoje, 5:30 da manhã. E daí, tudo bem e tal? Tudo bem e tal? Uai, tudo do bem, nada, né? Tudo bem e tal. E eu imaginava, quer dizer, que seria um programa, primeiro, descontraído. Um programa que eu encontraria aqui amigos, que os tenho. E quero dizer que essa oportunidade para mim tem um valor muito maior do que vocês possam imaginar. Que bom. Porque ela vem numa hora boa, ela vem numa hora que eu estou vivendo um momento de desafio na minha vida, num momento que tudo que pode somar no sentido de te dar uma boa energia é muito importante. Então eu acho que vocês têm... esse grande dom, esse condão de fazer com que as pessoas aqui se sintam realmente à vontade. Ficamos felizes. A gente sai daqui, eu saio exultante, com o coração transbordando de felicidade. Fico feliz. As recomendações, eu tenho rápidos segundos, as recomendações foram a melhor. Eu quero só entregar ao senhor um abraço do nosso diretor-geral e o quanto ele admira, o seu Carlos Lorenzon, é o nosso boss, ao qual nós sempre seguimos a cartilha. E ele trate meu amigo bem. Acho que ele agora assistindo vai dizer, fez bem. As letras subiram. Foi mais uma edição do Você Quer Ver? Escuta! Valeu, professor. Valeu, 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 valeu. Aí, viu? Comportou direitinho. Gostei. Se comportou. Eu sempre...